Fala pessoal, aqui é o professor Selvagem, faixa preta de Jiu-Jitsu, juntamente com o nosso colega faixa marrom, instrutor Felipe. Posição que a gente vai passar hoje aí vai ser uma variação, uma raspagem de ganchinho, terminando aí com a finalização em triângulo. Espero que vocês gostem. Beleza, vou começar aqui fazendo a posição de ganchinho, tá? Dou um puxão para envolver o braço dele, ajusto com a mão esquerda a lapela e faço a raspagem. Quando ele abre a mão apoiando, eu piso na cintura, no quadril dele, recuo minha perna, já ganhando a posição por cima do ombro. Venho com a mão esquerda, ajustando, termino de fechar o triângulo. Aqui eu mantenho a pressão e finalizo. Galera, essa é uma posição que eu faço muito aqui na academia. Uma raspagem que eu gosto de fazer de ganchinho, e aí quando o pessoal já começa a fazer a defesa, a gente progride em uma evolução partindo da finalização do triângulo. Posição eficiente, espero que vocês tenham gostado. Um abraço e até a próxima semana.